O Livro dos Mártires. Acabei de ler ele ontem, demorei bastante, fui postergando, postergando, acabei demorando bastante, mas eu quero falar um pouquinho sobre esse livro aqui. E ser sincero para vocês, não é uma leitura muito agradável, mas é uma leitura muito necessária porque mexe com os nossos sentimentos, mexe com a nossa estrutura, vai mexer com a nossa mente, vai mudar muita coisa no nosso interior e vai nos fazer pensar de maneira diferente. Por que de maneira diferente? Porque nos dias de hoje, a gente acha que passa por situações difíceis, que passa por perseguições. Nós passamos por isso também, mas não se compara com o que esses homens aqui passaram. É um livro escrito por John Fox, ali no século mais ou menos 18, 17, se eu não me engano, tá? Século 16, perdão, século 16. E ele relata aqui muitas situações difíceis que os homens de Deus passaram, os reformadores, aqueles que iam contra os ensinamentos católicos, os ensinamentos do Papa, porque na verdade o catolicismo dominava toda a sociedade, eles tinham um poder político muito forte, e os ensinamentos deles a gente sabe que não condiziam com o que realmente a Bíblia dizia, com o que a Bíblia ensinava. Então os reformadores foram aqueles que começaram a abrir os olhos do povo, começaram a explicar o que de fato a Bíblia ensinava, por isso eles começaram a ser perseguidos e eles foram queimados, foram colocados na fogueira. Os papistas não tinham distinção, não faziam distinção entre mulher, homem, criança, eles matavam todos aqueles que faziam parte da religião dos reformados, do cristianismo verdadeiro. Então eles faziam tudo isso daí, colocavam no cavalete, cortavam pedaços do corpo, torturava o filho na frente do pai, fazia com que o pai, com que o filho assassinasse o pai, com que a mulher assassinasse o marido. Então eram umas atrocidades assim terríveis. Por isso eu digo que essa leitura aqui é uma leitura que não é tão agradável do ponto de vista emocional, mas é uma leitura muito, muito necessária. Eu digo assim, não é agradável do ponto de vista emocional, porque ela vai mexer com as nossas estruturas. Se você for uma pessoa muito sensível, então você vai sentir mais ainda. Mas eu aconselho você a ler esse livro aqui, O Livro dos Mártires. Sua mente vai mudar, muita coisa em você vai mudar, e esse livro vai te ajudar a ser mais forte, a ser um cristão mais fiel, a ser um cristão que persevera ainda mais. A gente vê que esses homens e mulheres aqui que morreram por causa da verdadeira palavra, da palavra de Deus, eles morreram mesmo tendo a oportunidade de negar sua fé. Eles tinham a oportunidade de se retratar e mesmo assim preferiam ir para a fogueira, preferiam morrer afogados, apedrejados e de várias outras maneiras que você pode encontrar nesse livro aqui. Eles preferiam morrer do que negar a fé em Cristo, do que negar que Jesus Cristo tinha e havia pago o preço por nós. Então, fica aqui com essa indicação de livro, O Livro dos Mártires. Deus abençoe a sua vida, tá bom? E em breve a gente se encontra aqui de novo no canal. Abração a todos vocês.